Boa tarde, entrou mais alguém aí? O nomezinho? Ariana Mizinho. Gente, lindos. Oba, entrou mais alguém na câmera da Cris Bento. Maria Alice! Tia Jô, Maria Alice, tudo bem? Sim. Que linda! Sou sua tia nova, tia Jô. Que legal, gente. Ganhei um monte de aluninhos novos. Que bacana! Olha, tia Jô, tá muito feliz com essa turminha, hein? Que legal! A Isabelinha da câmera... Ah, a câmera da Isabela que não dá pra ver, mãe. Deve ter desligado. Vou tentar acertar aqui, amores. Porque o internet está parando. Tranquilo, mãe. Tranquilo, é normal. Tá bom, não tem problema não. Fica tranquila. Que bom, gente. Olha quantos rostinhos que eu conheço. Vocês eram da tia Marcele, né? Alguns. Agora vocês estão com a tia nova, a tia Jô. Que legal. Eu quero saber quem está animado para a aulinha, nossa primeira aulinha hoje com a tia Jô. Levanta a mão assim. Bem lá no... Isso! Quem tá animado, levanta a mão bem lá no alto, assim. Estica bem o braço. Estica, estica, estica. Isso! Que legal! Muito bem! Gostei dessa turma. Todo mundo animado. Vamos esperar mais um minutinho e a gente inicia. Tá bom? Oi, quem me chamou? Eu, não. Oi, Laurinha, pode falar, meu amor. Vai começar essa aula aí. Vai começar, calma. Tô esperando só mais uns amiguinhos aqui para entrar. Já estamos no horário. Ó, a tia vai repetir mais uma vez para quem entrou agora, tá? Quem quiser ir no banheiro ou beber uma aguinha, é só levantar a mão que a tia Jô libera para ir, tá bom? Tia, eu quero fazer xixi, tia, eu quero beber água. Pode pedir para a tia Jô à vontade. É só levantar a mãozinha que a tia Jô vai liberar, tá bom? Oi, Levi, fala, meu amor. Eu tô com fome. Tá com fome já? Tá com fome? Já, já vai ter lanchinho, tá? Vai ter hora do lanchinho também, tá bom? É? Que delícia! Que legal! Pronto, passou um minutinho. Vamos começar? Podemos? Vamos lá. Vou esperar agora as outras mamães liberar as imagens aí, tá bom? Para que os amiguinhos possam ver a tia Jô e a tia Jô também, tá? Pra gente começar. Vamos lá. Tem surpresas, hein? Quem gosta de surpresa? Eu. Ih, eu também gosto. Adoro surpresa, criança. Vocês gostam? Ah, eu adoro surpresa. Eu também. Isso. Então, já sabem, ficar quietinho, né? Para poder, ó, conseguir ouvir a tia. Quem quiser falar, é só levantar a mãozinha. Vai ser o nosso combinado, tá? Para que a tia possa conseguir ouvir todo mundo, um de cada vez, tá bom? Vamos lá, então. Bom dia. Oi, Lavínia, pode falar. Beber água. Pode ir, meu amor, beber aguinha, pode ir. Se as mamães quiserem deixar a garrafinha com água na mesinha, também pode, tá? É porque às vezes pode esquentar a água, né? Mas não tem problema, não. Quando eles quiserem, é só levantar a mãozinha. Muito bem, Isabelle. Isso aí. Quem quiser, pode deixar uma garrafinha, uma mesinha para eles. Não tem problema, não, tá bom? Porque a hora que der a sede, eles podem beber à vontade, tá? Banheiro, é só levantar a mãozinha. Fazer água.
Pode, Maria Alice. Claro, pode sim. Viu como é que vocês estão aprendendo? Ih, que legal! Ninguém tá falando. Tia Jo. Tia Jo. Ou tia Josete. Pode chamar de um dos dois nomes, tá bom? Tia Jo, pode beber água? Pode, Maria Liz. Pode sim. Tá bem. Se ficarem bonitas. Vamos lá que a tia vai começar. A mãe da Isabela, se caso não tiver, se eu não puder ver a Isabela, se vocês estiverem me vendo, é só falar, tá bom? A gente tá te vendo, não tá aparecendo pra você, não? Não, a imagem tá escura. Mas se ela estiver me vendo, não tem problema, não. Já tá bom, já. E agora, pode ver? Então tá bom. Então tá aparecendo bom. Aí ainda não? Não, ainda não. Mas se vocês estão me vendo, a gente vai indo assim mesmo. Conforme der pra aparecer, tudo bem. Se ela estiver me vendo, tá bom, tá? Tá, não se preocupa, não. Se ela estiver me vendo. E você compartilhou a tela, mãe. Sua tela. Então, como é que eu faço para parar? Peraí. Peraí, deixa eu ver. Isso, foi. Ela saiu, não. Vamos ver se ela consegue entrar e a gente já começa. Eu quero saber. Quem aí vai fazer, vai começar a nossa aulinha com a oração? Igual na aula do tio Sérgio. Né? Na aula do tio Sérgio, a gente costuma fazer isso. A Laura já vai conhecer o tio Sérgio. Lá na sexta-feira, ó, na quinta-feira. Ele é professor de música, sabe, Laura? Aí, ele sempre faz a oração com as crianças. Então, vamos fazer nossa oração? Fechando os olhinhos, a mãozinha para oração. Vamos lá. Fechando os olhinhos e vamos repetir com a tia Jo e agradecer ao Papai do Céu por pela nossa primeira aulinha desse ano. Querido Papai do Céu, muito obrigada pela nossa aula de hoje. Abençoe todos os nossos amiguinhos. Abençoe toda a nossa escola e a nossa família. Amém. Agora eu quero ver, hein? Boa tarde. Boa tarde. Que lindo! Ai, mais uma vez, eu adorei. Boa tarde! Boa tarde! Que lindo! Adorei esse boa tarde, ó. Capricharam. Vamos cantar uma musiquinha de boa tarde? Quem conhece aquela musiquinha assim, ó? Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Boa tarde pra você, que a paz de Deus contigo esteja. Boa tarde pra você. Vamos mais uma vez? Bem forte, hein? Não precisa gritar, não. Cantar bem forte. Eu quero ouvir todo mundo aí cantando. Um, dois, três e já. Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Ih, tá fraco. Ninguém quer ajudar a tia Ju a cantar. Vamos lá. Boa tarde pra você. Que a paz de Deus contigo esteja. Boa tarde pra você. Que lindo! Cadê as palmas pra essa turma? Isso! Muito bem. Agora vamos cantar assim, ó. Se você está contente, bata palmas. Isso! Ó, pode ficar mais bonito ainda. Se você está contente, bata palmas. Isso! Se você está contente, bata palmas. Se você está contente, quer mostrar pra toda a gente. Se você está contente, bata palmas. Isso! Se você está contente, bata o pé. Faz barulho aí com o pé. Se você está contente, bata o pé.
Faz barulho. Se você está contente e quer mostrar para toda a gente. Se você está contente, bata o pé. Bem forte. Isso. Se você está contente, dê risadas. Dê risadas. Isso. Se você está contente, dê risadas. Isso. Se você está contente, quer mostrar para toda a gente. Se você está contente, dê risadas. Isso aí. Agora tem que ser mais forte, hein? Bem forte. Se você está contente, grite viva! Viva! Se você está contente, grite viva! Viva! Isso! Se você está contente e quer mostrar para toda a gente. Se você está contente, grite viva! Viva! Muito bem! Agora vamos para a surpresa. Olha o que eu tenho aqui. O que será que é isso aqui, gente? Uma caixa surpresa. Olha que linda! O que será que tem aqui dentro? O que vocês acham? Levanta a mãozinha aí. Quem quer falar? Miguel! O que vocês acham que tem aqui? Fala, Maria Alice. O que será que tem aqui dentro? Eu vou ver. Professora, a gente deu uma saidinha. Tá bom, meu amor. Tá bom, Laurinha. É Laura. Tá bom, Laura. Já te ouvi. Tá bom, meu amor. Ah, pronto. Tô te vendo. E aí? O que você acha que tem na caixa, Isabelle? O que será que tem aqui na caixinha? Não faço ideia. Oi, Isabela. Isabelle entrou? Daí, acho que ela entrou. Um negócio com você. Bom, lá, Maria Flor. Lavínio, o que vocês acham que tem nessa caixa? Não sei. Eu também não sei. Laura, o que será que tem nessa caixa surpresa, Laura? De slime. Será? Eu acho que não. Levi, o que tem nessa caixa, Levi? Gente, eu não sei. Você sabe não, Levi? Não. Olha, aqui dentro dessa caixa eu vou ver. Eu vou abrir. Pera aí. Desligue a câmera não, tá? Fica aí. Gente, você... Sabe o que eu descobri nessa caixa surpresa? Olha o que tem aqui dentro! Tem um coração com o nome de uma criança. Isabelle! Quem é Isabelle? Levanta a mão! Olha um coração... Olha lá, gente, quem é Isabelle? Que nome bonito, hein, Isabelle? Mas não acabou, não. Tem mais coração! Cadê a Isabela? Tá aí? Acho que ela não conseguiu entrar ainda não, né? Maria Alice! Olha que nome lindo, gente! Cadê Maria Alice? Levanta a mãozinha, Maria Alice! Que linda! Peraí, gente, tem mais nomes aqui dentro. Peraí. Tem mais nomes. Deixa eu ver aqui. Outro nome lindo! Levi! Cadê o Levi? Levanta a mão, Levi! Isso! Tem outros nomes aqui, gente! Peraí! Teve o erro! Olha! O coração com Maria Flor! Cadê a Maria Flor? Levanta a mãozinha para todo mundo te ver, Maria Flor! Isso! Peraí, achei um outro! Lavínia! Cadê Lavínia, gente? Levanta a mão aí, Lavínia! Isso! Gente, essa caixa tem que dar coisa linda! Tchanã! Laura! Cadê a Laura? Levanta a mão, Laura! Que legal! A Isabela tá aí, gente? Acho que não, né? Acho que ela não entrou, não conseguiu. Peraí, tem outro nome muito bonito aqui. Peraí. A Isabela tá aí? Ah, a Isabela conseguiu. Oi, Isabela. Tem uma caixa de surpresa aqui, ó, Isabela. Tá, dá pra você ouvir? Só tem que desligar o microfone. Sim.
Isabela, lá, isso. Oi, Isabela, olha só o que a tia Jo trouxe. Uma caixa surpresa. E sabe o que, que tem nessa caixa surpresa, Isabela? Um coração com seu nome. Levanta a mãozinha, Isabela, para todo mundo te ver. Isabela, baixa a mão. É Isabela e já foi. Agora é Isabela. Olha, Isabela. Gente, quantos nomes bonitos aqui dentro. Ah, tem um outro aqui bonito também. Então, olha esse aqui. É o nome da professora de vocês. Tia Josete. Meu nome. Que legal, gente. Olha só quantos nomes bonitos. Hoje. Quem gostou, faz o dedinho de joinha da surpresa. Professora, eu também gostei. Eu gostou? Tô falando, Laurinha. Laura, isso aí. Faz o dedinho de joinha quem gostou da surpresa. Muito bem. Que legal, gente. Agora, outra brincadeira. Quem aí quer fazer outra brincadeira com a tia Jo, levanta a mão. Quem quer fazer outra brincadeira? Ah, a folhinha é para depois, tá, meus amores? A folhinha é para depois. Guarda ela em um cantinho, tá? Deixa guardadinha a folhinha aí. Olha só. Vamos começar outra brincadeira? Faz o dedinho de joinha assim para tia Jo. Isso. Cadê o dedinho de joinha para tia Jo? Quem tá me ouvindo? Faz o dedinho de joinha. Isso. Gente, olha só o que tia Jo trouxe hoje para nossa aula. Peraí que a tia Jo vai buscar aqui. Olha só, gente! O que é isso aqui? Vocês sabem? O que é? Balão! Olha que legal! Tá todo mundo vendo? Olha! Também, professora. Naurinha que tá falando. Isso. Então, meus amores, a tia vai escolher um de cada vez para escolher uma cor. Tá bom? A tia vai chamar por nome. Tá? Vamos começar então, galerinha. Quem tá aí? Quem tá com vontade de escolher uma cor, levanta a mão. Quem vai querer escolher uma cor? Isso! A tia vai pegar outra cor. Pera aí, tá? Olha pra lá, ela não diz qual é a cor. Ó, a tia Jo vai fazer o seguinte. Eu vou escolher um aluninho de cada vez pra escolher uma cor. Dentro de cada balão tem uma perguntinha. A tia Jo quer conhecer vocês mais um pouquinho, tá? Então, a tia vai fazer umas perguntinhas que tem nesses balões coloridos, olha! Vamos lá, então. Vamos começar com Isabelle. Isabelle, escolhe uma cor, Isabelle. Tem lilás, amarelo, verde claro, verde escuro e também tem azul. Eu quero azul. Qual você quer? Azul claro ou azul escuro? Azul escuro. Azul escuro? Então vou chorar, hein? Vamos lá? O que será que tem aqui, Isabelle? Estourei! Vocês ouviram? A perguntinha para Isabelle. Isabelle, qual é a sua comida preferida? Fala aí, Isabelle, conta pra gente. Qual é a sua comida preferida, Isabelle? O que você mais gosta de comer, Isabelle? Conta pra gente. Lasanha. Escolheu bem, Isabelle. Nossa! Agora, próxima amiguinho, Levi. Levi, qual é a cor que você quer, Levi? Rosa não tem, só tem lilás, ó. Serve lilás? Serve, Levi? Lilás. Tá, espera que tá na hora do Levi, tá? Só um minutinho, vamos estourar aqui. Lilás. Vamos lá, Levi. Mãe, tem qual cor? Deixa eu te abrir aqui.
Perguntinha pro Levi. Igualzinha da Isabelle. Levi, qual a sua comida preferida, Levi? Conta pra tia Jô. Oi, pão. Que legal, Levi. Você gosta disso tudo? Isso, muito bem. Agora a vez da Maria Alice. Oi, Levi. Hoje eu vou dormir 31. É mesmo? Vamos lá agora, Maria Alice. Espera aí que a gente vai pegar as cores para vocês. Vamos lá. Olha aí, Maria Alice. Eu vou de vermelho. Vermelho? Então vamos com vermelho. Vamos chorar aqui, tá? Maria Alice, qual é o brinquedo que você mais gosta? Eu gosto de Lonzo Blast. Que legal, Maria Alice. Muito bem. Agora é a vez da Laura. Deixa a tia pegar as bolinhas aqui, tá? Porque estão voando. Professora, tem que abaixar para pegar as bolinhas, tá? Vamos lá, Laurinha. Qual a cor que você quer? Pera aí, rosa. Ah, essa aqui, né? O lilás. É. Vamos estourar. Opa! Laura! Qual animalzinho que você mais gosta? Qual animalzinho que você acha muito legal, Laura? Cachorro. Você gosta de cachorro? Que legal! Você tem algum bichinho de estimação? Eu tenho uma tartaruga e um passarinho. Ai, que legal, Laura! Uma tartaruga e um passarinho. Eles têm nomes? Tem. Eles têm nomes? Ai, que bacana! Agora a vez da Isabela. Isabela, meu amor, a gente vai pegar mais cores aqui para você, tá? Pronto. Qual cor que você quer, Isabela? Escolhe aí. Ó, tem a lilás, amarela, azul e verde. Minha amiguinha. Qual você quer, Isabela? Olha aí, Isabela. Azul? Vamos lá estourar. O que será que tem na azul, hein, Isabela? Vamos estourar. Isabela, qual é a sua música favorita, Isabela? Qual é a musiquinha que você mais gosta de cantar? Você tem alguma musiquinha que você mais gosta, Isabela? Tem? Falou, você sabe o nomezinho dela? É de algum desenho animado? É da onde a musiquinha que você gosta? Conta pra tia. Pode ir. Você esqueceu? Depois você lembra, você conta pra mim. Tá bom? Canta um pedaço da música. Pode cantar um pedacinho da música, se você quiser. Só um minutinho, tá, meus amores? Tá na vez da Isabela, tá bom? Vamos ouvir a Isabela. Tem, Isabela, alguma musiquinha que você goste? Quer cantar depois? Então tá bom, tá? Depois você canta pra tia Jô, tá bom, meu amor? Tá? Isso. Agora falta lá. Vim, Maria Flor. Deixa eu pegar as bolas aqui. Estão voando. Peraí. Isso. Tem mais aqui. Ó. Vamos lá, meninas. Ó. Escolhe aí. Maria Flor. Escolhe uma, Maria Flor. Maria Flor, escolhe uma cor. Qual a cor que você quer? Você quer? Lilás, ela quer lilás, tia. Ok, vamos estourar lilás, hein, Maria Flor? Maria Flor, qual o seu brinquedo
preferido? Brinquedo preferido. Qual é aquele brinquedo que você mais gosta, Maria Flor? Ela perguntou qual é o seu brinquedo preferido. Fala, minha bicicleta. Fala, pode falar, Maria Flor. Tá com vergonha, tia. Ah, não tem problema não. Depois você Sim. conta no meu ouvidinho da tia Jô no privado. Ela tá falou que legal. A brincadeira ali. Isso aí. Tia Jô. Muito bem. Agora, Lavínia. Agora ela Deixa eu pegar a bolinha pra Lavínia aqui. Tá voando as bolinhas. As bolinhas estão voando. A tia Jô tem que ficar procurando as bolinhas. Deixa eu pegar mais uma aqui. Vamos lá. Aí, Lavínia, tem essas três cores, Lavínia. Qual você tem mais quer, uma aqui, achei. Qual que você quer, Lavínia? Azul. Azul? A câmera está travada. Boa tarde. Opa, entrou mais alguém? O nomezinho da Luna. Só um minutinho, crianças, que a tia vai receber uma nova aluninha. Uma nova amiguinha. Um novo amigo. Boa tarde, com quem eu tô falando? A Milena? Faz o dedinho de joinha, Milena. Tudo bem? Eu sou a tia Jô. Sou a professora da turminha de vocês, tá bom? Não. Nós estamos brincando aqui de escolher uma bolinha e estourar essa bolinha e responder uma perguntinha para a tia Jô, tá bom? Eu tô ainda na vez da Lavínia, já eu vou chamar você para escolher também. Fica aí, tá? Bom, para a gente brincar mais. Vamos lá, Lavínia. Estourei. Ui. Caiu no chão o seu, Lavínia, tive que pegar. Lavínia, o que você mais gosta de fazer na sua casa, Lavínia? O que você gosta de fazer, Lavínia? Eu não ouvi. O que você mais gosta de fazer em casa? Eu gosto de ver o tubo. Ah, que legal! Agora vamos para a Milena, nossa amiguinha que entrou agora. Vamos lá. Milena, a gente está brincando. Vocês escolherem uma bolinha. E dentro dessa bolinha tem uma perguntinha. Aí você escolhe uma cor que a tia vai estourar e vai dizer qual é essa pergunta, tá bom? Escolhe uma cor. Só tem essas duas aqui, ó. Verde e amarela. Amarela? Vamos estourar a bolinha para descobrir o que, que tem aqui dentro, Mirela. Perguntinha. Mirela, qual o seu animalzinho favorito? Você gosta de bichinho? Animaizinhos? Qual o bichinho que você mais gosta, Mirela? Conta para tia Jô. Macaquinho. Você gosta de maquinho? Que legal, Mirela. Viu, gente? Eu sou da brincadeira. Oi, boa tarde, pai. Boa tarde, é Milena. Ah, Milena. Ah, tá, desculpa, pai, obrigada. Tá, Milena. Milena Zava Xavier, é isso? Obrigada, pai. Muito bem. Quem gostou da brincadeira, levanta a mão, gente. Quem gostou da brincadeira, levanta a mão. Isso! Gostaram? Que legal! Ah, mas olha só, tá fraco. Quem gostou da brincadeira, estica o bracinho bem lá no alto e diz... Ê! Fala, Isabelle. Isabelle apertou a mãozinha. Isso! Agora vamos dançar. O que vocês acham da gente dançar um pouquinho? Quem quer dançar? Quem quer cantar? Quem quer dançar e cantar, levanta a mão. Ó, pode levantar, pode ficar em pé. Cuidado para não se machucar na hora de dançar aí, tá bom? Para não cair, ok? Sem empurrar. Ai, a coleguinha. Isso, Isabela! Fala, Isabela. Pode falar, meu amor. Isso. Ó, eu vou colocar uma musiquinha aqui, tá? Pra gente sair, tá? A música vai... A música... Assim,
estátua diferente o nome da música. Oi, quem me chamou? Fala, Isabelle. Isabelle apertou a mãozinha. Tia Jo. Oi, meu amor, pode falar. Eu cantei essa música na GG. É mesmo? Então vamos dançar, gente. Ah, então, ó. Eu vou colocar só uma imagem aqui pra dançar, tá? E vocês vão continuar no Tia Jo. Essa não. Espera aí um minutinho, que a tia já tá parando aqui. Vamos ver quem vai dançar bastante, hein? Preste atenção na musiquinha. Tem que fazer tudo que a música pede, tá? Tá bom? Faz o dedo joinha pra quem tá ouvindo a tia Jo. Isso! É pra pular e dançar. Olha só, a tia vai pedir que vocês desliguem o microfone, tá? Pra ouvir a música. Tá bom? Vamos desligar o microfone pra ver se aparece a musiquinha, tá bom? Só pra ouvir. Lá, todo mundo ligando o microfone. Pede ajuda pra mamãe ou pro pai. Vamos lá. A Maria Alice, o microfone, Isabelle, pra ver se não dá contato aqui. Pará. Pronto. Todo mundo desligou? A tia agora vai tentar ver se consegue botar a música. Ah, agora vai funcionar. Peraí. Peraí que a tia vai voltar a música. Como é que tira o microfone? Peraí, vou voltar. Peraí, a musiquinha. Brincadeira. Agora sim, hein? Lá embaixo, lá embaixo. Show? Só um minutinho que aqui tá atrasado, mas vai entrar a musiquinha já. Só um minutinho, que a tia Jo tá preparando a música aqui. Eu acho que é meu áudio, deixa eu ver aqui. Ainda. Só um minutinho. Deixa eu ver aqui. Agora sim! Estão ouvindo? Quem tá ouvindo, levanta assim o dedinho. Faz joinha. Quem tá ouvindo a música? Então é pra pular, ó. Pulou. Dança, dança. Dança, dança, dança. Dá pra ouvir a musiquinha? Dá pra ouvir, mas tá muito baixo. Tá baixo, né? É porque aqui é baixo mesmo. Tá muito baixo. Não tem problema, não. A Maria tá falando. Deixa eu botar aqui. Baixo. É, tá baixinho, né? Aqui tá no volume máximo. Mas eu quero o alto. Pode beber, meu amor. Pode beber água. Deu para ouvir agora? Tá baixinho ainda? Tá baixinho, né? Tia, a gente tá ouvindo você falando. A musiquinha, não. Não, né? Tá, não. Eu vou tentar ver aqui de novo. Tá. Vou tentar partilhar aqui. Música... Vou tentar desligar meu microfone para ver se vai. Oh, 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 oh.
Coloca, de repente, seu microfone próximo da onde está saindo o som da música, que de repente vai melhorar, vai ficar mais alto. Ó, vocês podem ir no banheiro, beber água, tá? Enquanto a tia vai consertando a musiquinha aqui, tá bom? Quem quiser pode ir. A tia vai tentar consertar aqui. Tá bom? Tá bom, tia. Podem beber água um pouquinho. Eu já peguei a minha. Já? Que bom. Vou tentar ver aqui. Eu gosto, tia, da Barbiguel. Ah, você gosta dessa música? Ela é muito bonita, né? Muito legal. Tá picotando a música. É. Então vamos fazer o seguinte, depois vamos cantar em bom. Deixa pra próxima, né, filho? Então vamos fazer o seguinte, como não tá aqui, não tá funcionando, a gente pode cantar uma musiquinha, tá? Cada um vai escolher uma musiquinha e vai cantar com a tia. Bom? Deve ser mal contato aqui, alguma coisa. A tia vai averiguar direitinho, tá? Tá bom, tia. Tá bom, meus amores? Ah, agora foi aqui. Agora tá aparecendo. Agora foi o áudio. Sem problema, não. A gente vai cantar depois, tá? Cada um para um pouquinho, bebe uma aguinha, vai no banheiro. Professora! Tem gente até com microfone já, meu Deus. Eu posso beber água? Pode, pode. Eu estou falando, Laura. Ó, minha mãe já me pediu pegar água para eu, tá, professora? Oi? Vamos lá. Todo mundo já bebeu a água, já foi no banheiro. Pronto. Todo mundo já foi beber água, foi no banheiro. Tá calor, né? Vamos beber um pouquinho de água para hidratar o corpinho. Tô com a minha aqui também, ó. Bora. Com vocês. Ó, podem ir sentando quem já acabou, tá? Só pra quem já terminou. Já pode ir sentando. Eu ainda não. Tá bom, não tem problema não. Tia Jo. Oi, meu amor. Posso ir no banheiro, por favor? Pode, meu amor, pode ir. Professora, agora sim estou te ouvindo. Tá me ouvindo, meu amor? Que bom. Vamos esperar os outros amiguinhos retornarem, tá? Eles estão voltando já, tá bom? Vamos esperar mais um pouquinho. Isso, Isabela, a Laurinha, o Levi, Isabelle, já voltaram. Vamos esperar os demais, tá? Oi, Isabela! Pode falar, meu amor. Fui no banheiro. Tá bom, tá bom. Isso aí. Muito bem. A
Milena já voltou também. Vamos esperar os outros amiguinhos. Que boneca bonita, Milena. Adorei, hein? Foi bonito, me deu. É, muito bonita. Vamos lá, então, crianças. Agora, todo mundo prestando atenção na tia Jô. Nós vamos fazer o seguinte. Vou esperar a Maria Alice, que ela está chegando já, tá bom? Bom, a tia Jô não conseguiu botar a musiquinha, mas não tem problema. Nós vamos cantar. O que vocês acham? Quem gostou aí, levanta a mão. Quem gosta de cantar? Ih, que legal! Isabelle não gosta de cantar, Isabelle? Não! Ah, mas vamos cantar um pouquinho com a tia Jô. Só um pouquinho. Assim, só um pouquinho. Levi gosta, Isabela gosta. A Laurinha, a Milena. Então, vamos fazer o seguinte? Vamos brincar de cantar. Ah, é Maria Flor e Lavínia. Vamos fazer o seguinte, então? Vamos lá. Laurinha, escolhe uma musiquinha pra gente cantar, Laurinha. Vamos escutar, Laurinha. Pode abrir o microfone, tá? Pra gente poder cantar também. Borboletinha. Borboletinha? Então, vamos fazer todo mundo junto a borboletinha? Assim, ó. Vamos lá, pode cantar, Laura. Quem sabe cantar, canta, Laura. Bobo. Borboletinha na cozinha, fazendo chocolate para poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica. Pau, pau. Gostei, vocês lembraram. Muito bem, Laurinha. Palmas pra Laurinha. Palmas pra Laurinha. Isso. Isabela. Você quer escolher uma musiquinha, Isabela? Vamos lá, Isabela. Tá na vez da Isabela. Só um minutinho. Vamos lá, Isabela. Escolhe uma musiquinha. Qual que a gente cante com você? Não tô falando aqui. Agora não teve outro. Você não vai mais cantar. Tá, mas ela não tem que ir embora. Tá bem suportado, né? Ela vem. Vamos lá. Meu pintinho amarelinho. Oba! Quem sabe cantar meu pintinho amarelinho, gente? Levanta a mão, galerinha. Vamos cantar com a Isabela? Um, dois, três e já. Meu pintinho amarelinho, cabe aqui na minha mão. Quando quer comer biquinhos, seus pezinhos me descalçam. E faz as asas, ele faz? Meu pé. Peraí, tá fraquinho. Ele faz? Meu pé. Mas tem muito medo, é do gavião. Ele bate as asas, ele faz? Meu pé. Mas tem muito medo, é do gavião. E palmas pra Isabela, arrasou! Agora é a vez da Milena. Acertei seu nome, Milena? Acertei? Ei! Milena, vamos lá, Milena. Qual a musiquinha que você quer cantar com a gente? Fala, Milena. Fala mais um pouquinho perto para a tia Jô poder escutar o que você falou. A tia Jô não entendeu. Ah, gente, a boneca de Milena vai cantar. Então bota pertinho do seu telefone para a gente poder escutar, tá bom? Ó, agora tem que falar baixinho porque a boneca de Milena vai cantar com a gente hoje, tá? Vai lá, Milena. Bota pra cantar essa boneca. Ó, ela tá cantando.
pra você, vai saber cantar? Ela tá cantando, não tá, Milena? Ah, gente, palmas pra Milena e pra boneca da Milena! Cadê as palmas? Muito bem! Agora é a vez da Maria Flor. Maria Flor, escolhe uma música pra gente cantar, Maria Flor. A gente vai dançar. Maria Flor quer cantar, não, Maria Flor? Lavínia quer cantar? Lavínia, você quer cantar qual? Então vai cantar, Lavínia. Maria Flor, depois canta com a gente. Oi, tia, quero cantar a música do Sapo Não Lava o Pé. Opa! Vamos cantar a música do Sapo Não Lava o Pé? Um, dois, três e já! O Sapo Não Lava o Pé. Não lava porque não? Ele mora. Não lava o pé porque não quer. Mas que cheirinho de chulé tá saindo? É pé de Lavínia? Não. É do pé de Maria Flor. Eu já tomei banho, pai. Ah, então não é seu. É da Laura? Isabela! É da Milena? Eu já tomei banho. Ah, Maria Alice também ainda não, né, Maria Alice? Nem Isabelle, né? Não, todo mundo toma banho. Isso aí, muito bem. Palmas pra Lavínia! Maria Flor, quer cantar, Maria Flor? É, mais é, Lavínia. Maria Flor, quer cantar, não? Ô, tia. Oi, quem me chamou, levou a mãozinha, quem foi que me chamou, tia Ju? Ô, tia, só eu. Tá, Lavínia. O chulé tá saindo do pé do sapo. Ah, ele que não lavou o pé, né? Mas tem que lavar o pé. Mandei o corpo limpinho, cheio, tá sem bichinhos. Mas quem lavou, ele tem que lavar o pé na água. É verdade, pra ficar com o pé limpinho, né, Lavínia? Muito bem. Agora é a vez da Maria Alice. Escolhe uma musiquinha, Maria Alice. Pode repetir a música, tá? Não tem problema, não. Que legal. É essa assim, ó. A janelinha fecha quando está chovendo. A janelinha abre quando o sol está aparecendo. É essa, Maria Alice? Então vamos lá. A janelinha fecha quando o sol... Quando está chovendo, a janelinha abre quando o sol está aparecendo. Fechou. Abriu. Fechou. Abriu. Fechou. Abriu. Fechou. Abriu. Fechou. Abriu. Oi, Levi. Tô te vendo, Levi. Levi, quer escolher uma musiquinha pra gente cantar? Ah, gente, palmas para Maria Alice primeiro. Palmas para Maria Alice. Agora, Levi. Quer cantar uma musiquinha com a gente, Levi? Pode uma musiquinha. Qual a musiquinha que você quer cantar, Levi? Ah, não sei. Canta aí para tia Jô. Qual é a musiquinha? Canta um pedacinho da música para tia te ajudar. Então depois você, a tia Jô escolhe uma com você, tá bom? Não tem muito. Então, Levi, você pensa qual é a musiquinha que você quer, que a tia Jô vai escolher a Isabelle, depois eu volto aí, tá bom? Vamos lá, Isabelle, qual é a musiquinha que você quer, Isabelle, cantar com a tia Jô? Vamos lá, Isabelle. Quer cantar, não? Tá bom, meu amor. Vamos voltar no Levi. Você, Levi? Eu não tenho. Não tem, não? Não tem problema, não. Não tem. E agora, crianças?
Ó, agora nós vamos arrumar a nossa mesinha pra gente lanchar, tá? Vamos devagarinho, arrumando a mesinha pro lanchinho, tá? Quem quiser no banheiro, aproveita, pode ir também, beber uma aguinha de novo. Tá muito calor, é muito importante a aguinha pra hidratar nosso corpo. Isso. Pode pegar o lanchinho, tá? Pode ir arrumando devagarinho, tá bom? Tá bom, Laurinha, não tem problema não, meu amor. Eu vou esperar o almoço. Tá bom, meu amor. Quem almoçou não precisa lanchar agora, né? Tá com vontade de lanchar, não tem problema não. Laurinha, eu não a tia já vai contar uma historinha muito bonita, mas depois. Aí nós vamos desenhar também, tá? Depois da surpresa. A historinha é uma surpresa linda. Depois eu vou contar também, tá bom? Vamos lá, quem quiser arrumar a mesinha pro lanchinho, pode arrumar, tá? Quem não for lanchar, pode ir no banheiro, beber uma água e voltar, tá bom? Não tem problema nenhum, não. Quem for lanchar, se quiser, pode ficar aqui na frente da câmera, que não tem problema não, tá? Pode lanchar na frente da câmera, não tem problema. A tia também vai lanchar, ó. Trouxe meu lanchinho. A gente pode cantar a musiquinha do lanchinho também, tá? Não tem problema não. Podem ficar à vontade na hora do lanchinho, tá? Podem ficar com o lanchinho na mesa, forrar a mesinha. Não esquece de lavar as mãozinhas antes, vou passar um gelzinho, tá? Que é muito importante também para higienizar as mãozinhas, tá bom? Isso, é importante, ó. Passar um pouquinho do álcool, o gel na mãozinha. Quem não puder ir lavar, pode lavar também, tá? Já voltei, professora. Oi, Laurinha. Já voltou? Já voltei. Só fui lá pro inteiro. Tá ok, meu amor. Alguém vai cantar a musiquinha do lanchinho com a tia Jô? Eu vou lanchar também, ó. Quem quiser pode cantar a musiquinha com a tia Jô. Tá bom? Antes do lanchinho. Quem não quiser, não tem problema. Pode ficar aqui um pouquinho pra poder aprender a cantar a musiquinha, tá? Isabela já tá arrumando a mesinha. Vamos fazer a oração, então? Vamos? Quem não vai lanchar, escuta como é que é a musiquinha pra aprender. Se já conhece, pode cantar junto, tá bom? Vamos lá, papai do céu, nossa merendinha, meu anjinho, vou comer, vou beber, pra ficar fortinho, pra ficar fortinho. Não vale de boca cheia, que é falta de educação. Mastigue devagarinho, não jogue papel no chão. Agora sim, quem for lanchar, pode lanchar. Não esqueça de higienizar as mãozinhas, o álcool em gel ou para lavar, tá bom? Água, sabonete, sabão, tá? E vou lanchar, não esqueça. Importante lavar as mãozinhas antes de comer, tá?
até lá. Oba, tem gente aí, tô vendo. Você me esqueceu de mim. Oi, Milena, diga. Não me esperaram. Eu pensei que a sua câmera tivesse desligada. Eu tava olhando aqui, pra mim tava escura. Agora que eu tô vendo, você tava sentada aí, que você veio com o lanchinho. Mas você cantou comigo a musiquinha, não cantou? Deu pra cantar um pedacinho da música? Não, tem problema não. Na próxima aulinha, tia Jô canta de novo. Espero mais um pouquinho todo mundo, tá bom? Tem problema não. A gente vai aprender essa musiquinha. Todo dia, a gente, toda a nossa aulinha, a gente vai cantar, tá? Tia Jô. Oi, Isabela. Eu vou lavar minha mão. Ah, muito bem, Isabela. É muito importante lavar as mãozinhas ou passar álcool em gel antes do lanche, né? Para nossa mãozinha ficar limpinha, aí, os bichinhos não irem para comidinha, né? Isso aí. Tia Jô, eu vou lavar minha mão. Pode lavar. Você já terminou? Pode lavar. Fala, Levi. Eu vou ir lá no banheiro limpar minhas mãos, tá? Vai, meu amor. Pode ir lá, meu amor. E o lanchinho aí, tá gostoso? Tá aí gostoso o lanchinho de vocês? Lanchinho, eu lavei a mão com álcool. Ótimo, muito bem. Viu como é que é importante lavar a mãozinha? Porque aí... a gente não passa os bichinhos lá pro nosso lanchinho, né? Isso aí, é muito importante. Tia Jô, lavei minha mão. Muito bem, Maria Alice. Ô, tia. Oi, Lavínia. Lavei a minha mão. Muito bem. Muito bem, hein? Essa turminha está de parabéns, hein? Todo mundo cuidando da higiene do corpo. Isso aí. Quem me chamou? Levanta a mãozinha. Quem me chamou? Oi, Laurinha. Oi, meu amor, pode falar. Tem que fazer alguma coisa? Já, já, tá? Agora tá na hora do lanchinho, tá bom? Mas como você falou que tinha almoçado, né? Então você espera, aguarda um pouquinho, tá? Os amiguinhos estão terminando o lanchinho já. Lavínia, você trouxe maçã? Eu também trouxe, Lavínia. Trouxe uma frutinha também. Igual a você, ó. Ah, passeu. Olha, todo mundo tá bebendo água. Boa tarde. Quem entrou agora? Alguém chegou aí? Ou mais alguém? Boa tarde, Elaine. Ah, sim, sim. Lavínia! Ó, trouxe lanchinho igual o meu hoje, uma frutinha. Que legal! Pãozinho, que delícia! Biscoitinho, todinho, muito bem. Esse lanche de vocês tá gostoso, hein? Nossa, todo mundo lanchando. Que delícia! Ó, quem já lanchou, aguarda um pouquinho, tá?
que tem amiguinho ainda lanchando. Quando todo mundo lanchar, ficou no banheiro, a tia Jo continua a aula, tá bom? Com uma historinha, mas depois do lanche, tá bom? Quando todo mundo terminar, tá bom? Ok. Fazer o que? Ainda não acabei. Sem problema, não. Tá no nosso horário. Acabou, Levi? Comeu tudo? Muito bem. Se quiser ir no banheiro, pode ir no banheiro, tá, Levi? Se der vontade de ir no banheiro depois do lanchinho, tem problema, não. Pode ir. E aí, dona Lavínia? Cadê Maria Flor, Lavínia? Cadê Flor, Maria Flor? Maria Flor foi embora. Ah, meu Deus. Tá cansadinha ela? Não. Depois você manda um beijão pra Maria Flor, tá? Vamos lá, já já vamos ter uma historinha, hein? Muito bonita a historinha, hein? Eu não acabei. Não, eu falei depois. Eu falei depois. Ah, eu tô muito feliz, hein? Todo mundo lanchando tudo. Muito bem. O meu é. Mas eu tô cansada. Você tá cansada? Sim. Já vai acabar. Eu tô namorando. Não tá, não. Eu sim. Fica calmo. Que vovó vai voltar. Vovó vai só pegar uma coquinha. Deixa a vovó tirar o som. Meu Deus. Que linda. Parabéns. Vai ficar um bom tempo. Não é brincadeira. Eu sei como é. Você quer falar? Sim. Tudo para você. Na vida, a aula está tanta coisa, só vai fechando. Tem vídeo para ela hoje. Fala, não. Eu estou esperando. E aí, galerinha? Todo mundo aí lanchando? Quem já terminou, quem quiser mais uma vez, já já vai falar. Se quiser ir no banheiro beber água, pode ir, tá? Isso. Já vai aparecer uma amiguinha aqui para vocês, ó. Já, já. Agora você não pode. Depois, é surpresa. Tava sentindo, voltei. Tem alguém aqui. Ih, quem é essa bonitona de laço vermelho, gente? Tem duas. Maria Flor, você... É você, Maria Flor? Que legal, você voltou, que bom!
Ó, a gente tem visita aqui, ó. Agora não, é depois. Já tem visita aqui na nossa aulinha de hoje. Quem será esse? Quem será esse, gente? Olha aqui! Olha só! Mas depois, é surpresa! Só um pedacinho. Vamos lá! Já, já, essa amiguinha vai aparecer aqui pra vocês. E aí, Maria Flor, que bom que você apareceu. Tava ficando com saudade, hein? Não. Eu sou sim, de Maria Legistrix. Assim, ó. Oi, crianças! Boa tarde, crianças! Boa tarde! Sajô, eles não querem falar comigo, não! Boa tarde, amiguinhos! Boa tarde! Tia Jô, que turma bonita que você tem! Eu tô apaixonada por eles! Que lindos! Eles são quietinhos, né? São, dona Lagarta. Os meus alunos são maravilhosos. São meus aluninhos novos, sabia? A Lavínia, a Milena, a Isabela, o Levi, a Maria Flor. Tem também a Isabelle. Olha lá, a Maria Alice. Viu que turminha bonita, dona Lagarta? A Laurinha, ó. Tem a Laurinha também. Que lindos! Adorei vocês. Mandem beijinhos pra mim. Mandem beijinhos. Ai, que delícia! Viu, dona Lagarta? Eles são muito carinhosos. Eles estão acabando de lanchar. Vou contar uma historinha pra você. Vou contar uma historinha comigo? Que legal! Sim, dona Lagarta. Quem aí quer ver a historinha com dona Lagarta? Levanta a mão. Tem que esticar o braço. Tem que esticar o braço. Vocês gostaram da nossa visita? Quem gostou, faz um coração. Faz um coração. Cadê meu coração? Faz um coração pra mim. Ai, que lindos. Eles são lindos, né, Lagarta? Quando eles terminarem de lutar, eles vão ficar com aquela corinha. Eu vou descansar um pouquinho. Vai, dona Lagarta. Vai embora já, dona Lagarta. Eu só vou tirar umas canequinhas, mas ela já volta. Tá aqui assim, mãe. Tia, Maria Flor adorou a dona Lagarta. Você gostou, Maria Flor? Já, já ela volta. Ela vai contar a historinha junto com a gente. Oba! Que bom! Já, já ela aparece aqui, tá? A Isabela tá ali. Saiu alguém. Algum amiguinho que saiu. A Isabelle. Podemos então, meus amores? Todo mundo já foi no banheiro, depois do lanchinho, lavou as mãos, lavaram as mãozinhas, beberam água. Tudo bem. Tudo bem, Milena. Não tem problema, não. A tia Jo vai esperar mais um pouquinho, tá? Pra gente começar essa historinha, hein? Tá. Minha... Ih, gente, olha quem apareceu aqui de novo. Você já acordou, dona Lagarta? Sim! Eu acordei já! Ai, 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 ai. E aí, criança, tudo bem com vocês? Dona Lagarta, você tá na minha frente, eu tô vendo meus alunos, dona Lagarta, com licença. Não, eu tô olhando pra eles, eles são muito lindos. Turma linda! Oi,
Maria Flor, Lavínia, Isabela, Levi, Laura, Milena, Maria Alice. Eu esqueci de alguém, não, né? Falei o nome de todo mundo? Tia Jô. Que legal! Tá bom, meu amor, quer ir no banheiro? Vamos lá. Vamos começar a nossa historinha. Oi! Dona Lagarta. Os alunos estão te vendo. Oi! Isabela, Laurinha, Maria Flor, Lavínia, Maria Alice, Levi, Milena. Milena está aqui no Isabela, olha. Isabelle, você tá aí, Isabelle. Aqui eu estou falando que o negócio não sumiu, porque ele não quer. Sumiu, Dona Lagarta. Ai, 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 ela não é mole. Já sumiu do Dona Lagarta. Ela tá aí, Isabela, Dona Lagarta? Ela fugiu pra ir? Ela tá aí, Levi? Não. Não tá aí? Gente, cadê a Dona Lagarta? Ela tá aí, Laurinha? Não. Maria Flor, Dona Lagarta, tá escondida aí? Não. Não? Ana Li... oh, Maria Alice, a lagarta tá escondida aí na sua casa? Acho que ele não tá... Como foi? Lavínia, então tá com Lavínia. Tá com você, Lavínia, a lagarta? Ela sumiu aqui da escola. É? Tá na casa de Isabelle. Tá aí na sua casa, Isabelle? Dona Lagarta? Não tá aí? Tá na casa de Isabela. Dona Lagarta, tá aí, Isabela? Não tá, gente. Não tá aqui na escola. Ela sumiu. Cadê Dona Lagarta? Tô ficando preocupada, Dona Lagarta. Cadê você? Deixa eu procurar ela aqui embaixo pra ver se ela tá aqui só um minutinho. Achei ela! Achei! Vocês viram Dona Lagarta? Ela apareceu? Tá com a mão! Achei ela com a sua foto. Essa aqui também não tem. Ué, gente? Ela tava passando aqui. Aqui é onde? Ela passou sem falar. Espera aí, eu vou procurar aqui embaixo da mesa, já volto. Achei ela! Tia Jô, não me acha! Tia Jô, não me acha! Ela tá brincando de pique-esponde, professora. Ela tá brincando de pique-esponde comigo? Ai. Achou! Olha pra trás! É mole? Ela não é mole, não. Dona Lagarta? Vamos começar a historinha? Vamos! Vamos, crianças! Vamos! Vamos cantar assim, ó. Uma coisa! Assim, pra Tia Jô. Oi, meu amor. Atenção! Concentração! A historinha vai começar. Vamos lá? Todo mundo nas palmas. Atenção. Concentração. A historinha vai começar. Ó,
agora tem que desligar o microfone para a gente poder ouvir a historinha. Vamos desligar o microfone para o barulhinho não atrapalhar vocês, tá bom? Só o microfone, a imagem pode deixar, tá? Só o microfone, obrigada, isso. Só o microfone para desligar, tá? Isso, muito bem. Era uma vez uma lagarta. Olha ela aqui, minha gente, a lagartinha. O nome dela era Tatá. A lagarta Tatá era uma lagarta verde e que vivia lá na plantinha comendo, sabe o quê? As frutinhas. Dona Lagarta adorava comer frutinha. E olha a frutinha que ela gostava de comer. Ah, maçã! Nham, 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 nham. Nham, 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 nham. Nham, nham, nham. Ela adorava comer maçã. E a Dona Lagarta... Ela também gostava, sabe de quê? De ficar passeando de folhinha em folhinha. Olha! Aí, Dona Lagarta vivia também passeando nas folhinhas, comendo uma folhinha aqui, comendo uma folhinha ali. Mas aí, Dona Lagarta, ela queria ir para a escola estudar. Olha só, Dona Lagarta queria ir para a escola, mas não dava para ir para a escola ainda, né? Ela ainda tinha que ficar em casa, mas ela tinha um sonho de ir para a escolinha, estudar igual a vocês. Mas, por enquanto, a Tatá, ela tinha que ficar em casa. E para ela ir estudar, ela tinha que virar, sabe o quê? Ela tinha que se transformar numa borboleta para poder, ó, voar para todos os cantinhos da floresta. Mas, enquanto isso, a Dona Lagarta, ela vivia bem fechadinha lá na sua casinha, que era o casulo. E ela ficava ali dentro, quietinha do casulo, até se transformar em borboleta, para ela aí poder estudar. Mas, de repente, Dona Lagarta começou a querer sair do casulo. E o casulo começou a se desmanchar. E ela falava assim: ai, aqui dentro está tão apertadinho. Eu quero sair daqui de dentro desse casulo. Ai, eu vou esticar para lá. Eu vou esticar para cá. Eu vou esticar para lá. E pronto! Oh, gente! Oh, olha! Oh, ela se transformou numa borboleta! Ela saiu do seu casulo. Agora sim, a Tatá podia estudar. Mas aí, a sua mamãe deu um recadinho para ela. Tatá, a gente ainda não pode ir para a escolinha estudar. Então, você vai ter que estudar online, lá no tablet, no celular ou no computador. Ah, mas aí ela queria tanto ir para a escola, ver os amiguinhos. Ela gostava muito da escolinha. Olha, ela adorava a escolinha. Mas aí a Tatá não ficou triste, sabe por quê? Porque ela podia ver os amiguinhos na telinha do celular, igual a gente. Olha que legal! As amiguinhas da Tatá, todas na telinha, igual a vocês. Então, sabe o que a Tatá fez todo dia? Arrumou sempre o seu materialzinho, deixou sempre pertinho da sua mesa, para quando a professora entrasse na aulinha, ela já estava
Pronta! Olha que linda! E a Tatá sempre se preparava para as aulinhas online, com álcool em gel. Quando ela ia na rua, tinha que botar a máscara. E ela começou a cantar assim, ó. Eu vou mostrar para vocês uma musiquinha que a Tatá sempre gosta de cantar. Você já vai cantar aqui para vocês, ó. É preciso lavar as mãos, usar máscara de proteção. Quem está protegido é meu amigo do coração. É preciso lavar as mãos, usar a máscara de proteção. Quem está protegido é o meu amigo do coração. E assim, a Tatá nunca mais ficou triste, porque ela sempre estava vendo seus amiguinhos na telinha, a professora, e todo dia ela participava das aulas. Piririm, piririm. Nossa historinha chegou ao fim. Palmas para a historinha. Pode ligar o microfone. Palmas para a historinha da Tatá. Quem gostou da historinha da Tatá, levanta a mão ou faz um coração. Cadê o coração? Faz um coração. Gostaram da historinha da Tatá, gente? Que linda historinha! Ai, que coração! Viu, Tatá? O coração é pra você! Manda coração pra Tatá, gente! Olha, que linda! Agora a Tatá é uma borboleta! Muito bem, pode ligar o microfone, tá? Quem não ligou aí. Oi. Fala aí, minha. Oi? Vou comprar outra pilha, porque não vai funcionar, né? Fala, meu amor. Pode falar, só um minutinho que a tia Jô vai escutar a Milena, tá? Ela vai falar com a tia Jô. Tia Jô não conseguiu escutá-la. Não pode. O meu microfone para de funcionar, né? Já pedi pro meu telefone funcionar. O meu parou de funcionar, meu microfone, foi? Ah, entendi, entendi. Pode deixar. Obrigada, tá? Agora, vamos pegar aquela folhinha para a gente desenhar? Essa folhinha, que vocês tiverem em casa. Pode pegar o lápis de cor, hidrocor. Agora vamos desenhar. Quem gosta de desenhar, levanta o dedo bem lá no alto. Faz o dedinho de joinha. Quem tá ouvindo a tia Jô? Eu. É, não é de volume, eu acho. Uhum. Vamos lá. Ih, já botou na boca. Vamos. Quem tá escutando a tia Jô, faz o dedinho de joinha. Isso, muito bem. Agora nós vamos desenhar. O que vocês mais gostaram na historinha?
E aí, vamos desenhar? Pede a mamãe um lápis de cor, ou hidrocor, giz de cera e uma folhinha. Todo mundo já pegou a folhinha? Quem ainda vai pegar? Isso, a coisa vai ser alta, tá? Isso. Isabela, pode pedir para a mamãe pegar a folhinha para você, tá? Vamos lá. Isabela, pode pedir para a mamãe pegar para você, tá? Vamos desenhar o que vocês mais gostaram na história. Vai lá, Lavínia, pede para a mamãe a folhinha. Tia Jo espera, dá tempo. Aí vai pintar agora. Pode desenhar do jeitinho de vocês, tá? Cada um faz seu desenho bem bonito. Quem já pegou a folhinha? Levanta a mão. Quem já... Isso, Laura, Milena, Isabelle. Quem já pegou a folhinha, já pode começar a desenhar. Isabela, pede pra mamãe essa folhinha, tá? Tá ouvindo a tia Jô? Pode ir lá pedir pra mamãe, pode ir lá. Vai lá pedir pra mamãe a folhinha, tá bom? Vamos lá! Ó, eu quero ver um desenho bonito, hein? Na ficha! Podem desenhar o que vocês mais gostaram de ver na historinha, hein? Depois vocês vão ficar pra mim, hein? Desenho. Pode desenhar como vocês quiserem, tá bom? Do jeitinho de vocês. Tá? Cada um pode desenhar do jeitinho, tá, mamãe? Não precisa segurar na mãozinha, não. O importante é eles se soltarem, extravasarem mesmo, tá? Pode deixar riscar a folhinha. É bem importante, tá? Pode deixar desenhar do jeitinho deles. Isso. Isabela, você tá ouvindo a tia Jô? Faz assim com o dedinho joinha, Isabela. Isso. Vai lá e fala com a mamãe pra pegar uma folhinha pra você desenhar. Vai lá, pode ir lá falar com a mamãe. Tá? Pode ir lá, vai lá. Tia Jô te espera aqui. Vai lá falar com a mamãe da folhinha, tá? Vai lá, pode ir lá. Vamos lá, todo mundo desenhando, hein? Cada um desenhando do seu jeitinho. Não precisem segurar na mãozinha. Pode deixar eles se soltarem. Eles vão riscar a folhinha, pode deixar riscar. Pode deixar eles riscarem a folhinha. O importante é eles extravasarem, estarem participando, tá? Lindo, Milena! Uau! Vai lá, Isabela, pode ir lá, meu amor. Vai lá, fala com a mamãe. Pode ir lá chamar, pode levantar. Ai, que lindo, todo mundo desenhando. Isso, mamães, não precisa se preocupar em segurar na mãozinha. Pode deixar eles bem livres desenhando, tá? Para eles participarem mesmo, tá bom? Pode deixar riscar, pintar, é o momento deles. Tem sempre umas bolinhas de desenho. Oi, Isabela! Falou com a mamãe? Não. Falou? Que bom! Que bom! A borbolha tem sangue. Não, isso aqui é a longa tixa.
Isso, pode desenhar. Lembrando, quem quiser ir no banheiro ou beber água, pode ir. É só levantar a mãozinha e avisar a tia Jô, tá? Que a tia Jô libera. Tá bom? Oi, Levinha. Oi, Levinha. Ai, ela é uma comédia. Você quer ir no banheiro, Levinha? Que lindo, Levi! Adorei! Caprichou! Oi, Maria Flor! Tô te vendo! Maria Alice! Isso, Isabela! Que legal, Isabela! Pode desenhar do seu jeitinho, o que você mais gostou na historinha, tá, Isabela? Pode desenhar do seu jeitinho, tá? Não tem problema nenhum, não. Oi, meu amor, quem me chamou? Levi, que lindo, mas quem me chamou? Alguém mais me chamou, quem foi? Levanta a mãozinha para eu saber quem foi que chamou. Oi, Laura, pode falar, meu amor. Ah, muito bem. Assim, fazendo bem. Que linda essa turma participando da aula. Parabéns, viu? Parabéns aos papais. Arrasaram hoje. Essa turma tá linda. Tô muito feliz com essa turma. Ó, meu coração. Pode desenhar, Isabela. Pode desenhar, meu amor, do seu jeitinho, tá? Desenha o que você quiser, tá bom? O que você viu na historinha, o que você mais gostou da historinha, tá? Pode desenhar do seu jeitinho, meu amor. Aprendeu, né? Vou pintar a borboleta. É, eu gostaria de pedir para os responsáveis que estão participando da nossa atividade que, para que vocês coloquem o nomezinho das crianças na folhinha, porque tia Jô vai querer essa folhinha, tá? Vocês botam o nome das crianças completo na folhinha, escrito assim, pré-1 tia Jô. Tá, senhores responsáveis? Aí, quando for o dia de entregar, quando for o dia de vir buscar atividade na secretaria, vocês entreguem essas folhinhas que eu vou recolher, tá bom? Tá bom. Isso, obrigada, tá? É só colocar o nomezinho da criança na frente ou atrás, o nomezinho da criança e a série Tia Jô, né? Pré-1 Tia Jô. Tá bom? Vou ficar muito feliz em receber, tá? Vamos, Belinha, pode desenhar, Isabela. Faz o que você gosta, tá bom? Isso, pode fazer. Vai, e você? Tá bom. Escreve aqui. Olha, gente. Oi, quem me chamou? Oi, Maria Alice. Ai, que lindo. Levanta mais um pouquinho. Isso. O que você desenhou? Conta pra tia Jô. O que você desenhou, Maria Alice? Que legal, hein? Amei, hein? Adorei. Pede pra mamãe botar o nomezinho seu na folha, tá? Lindo! Vocês estão arrasando no desenho. Muito bem. Levi, você já desenhou o seu, não já, Levi? Mostra pra tia Jô. Fala aí pra tia Jô. O que você desenhou? Conta um pouquinho. Que legal, Levi. Muito bem, Levi. Adorei, viu? Isabelle, que lindo.
Arrasou, Isabelle, parabéns. Pede pra mamãe botar seu nome na folhinha, tá? Eu quero essas folhinhas, hein? Oi. Muito bem, Isabelle. Ó, oh, parabéns. Olha que linda essa borboleta, gente. Parabéns. Muito bem, Levi. Pede para quem estiver com você, o adulto, para botar seu nomezinho na folha para entregar na secretaria para a tia Jô, tá? Lindos. Eu quero ver os outros depois, tá? Ai, Laura, você fez? Que linda! Olha! Gostei! Lindo, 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 Laura. Parabéns! Opa, tem um telefone tocando aí, gente? Alô, quem é que tá falando? Eu. Oi, Milena. Isso. Muito bem. Gente, vocês estão de parabéns, hein? Isabela desenhando, Lavínia Maria Flor também. Isabelle tá desenhando mais. Maria Alice também. Laura já desenhou. Levi também. Isso aí. Você quer contar, Milena, o que você desenhou? Pode contar. Pode pedir pro... Olha, você pede pro papai ou pra mamãe ou outro adulto que tiver com você pra botar o nomezinho, tá? Não tem problema, não. Pede pra mamãe botar o nome quem não sabe escrever ainda, tá? Não se preocupa. Pode, meu amor. Pode, Milena. Olha, Lavínia. Não, vai. Levanta a folhinha, Maria Flor, para te ajudar o seu. Ah, olha que legal, Maria Flor. Que show. Agora conta para te ajudar um pouquinho do que você fez. Conta aí, Maria Flor. A Tatá. Eu fiz a Tatá e a Borboleta. Que lindo! Muito bem! Pede pra mamãe botar seu nome na folhinha, tá? Eu quero ver essas folhinhas depois, hein? Que lindo! Eu vou pegar essa chupeta pra mim. Eu vou chamar a dona Lagarta Tatá aqui. Eu vou chamar a Tatá. Tatá, vem pegar essa chupetinha, Tatá. Oi, quem tá falando? A vovó do Levi? É. Oi, vovó, pode falar. É para escrever o quê? O nome dele? Isso, o nome dele, Pré-1, Tijô. Colocar a identificação na folhinha, tá? Oi, Isabelle, tô aqui. Fala, Isabelle. Ah, que show! Que linda, adorei, viu? Oi, Isabela. Olha que linda. O que tem, Isabela? Conta aí pra gente. Tá aí ou não? Fazer outro. Isabela, lindo o seu desenho. Agora conta pra tia Jo um pouquinho do que você fez. Eu desenhei. Mas você não, filho. Que lindo, Isabela. Ficou lindo, viu? Escreveu seu nome, ficou legal. Sim, Isabela. Muito bem. Parabéns, Isabela. Ficou lindo. Professora. Oi. A mãozinha, quem tá chamando a tia Jo? Pra tia Jo poder ver. Tem que levantar a mãozinha. Quem tá falando? Oi, Laura. Pode falar. Tem que fazer uma
Ah, pode ir, Laura, pode ir, pode ir. Mas eu não vou te pedir, filha. Levar pra tia na escola, tá? Segura aqui, direito, pra gente levar lá pra ela. Não, quando minha mãe for lá, eu vou levar. Lavínia. Que lindo, Lavínia! Parabéns, Lavínia! Ficou lindo, hein? Pede pra mamãe botar seu nome na folhinha, tá, Lavínia? Voltou ok, Laura, já vi. Parabéns, hein, turminha? Oi, crianças! Que Deus é lindo! Que lindo! Maria Flor, Isabela, Helena, Laura. Que lindos desenhos! Lavínia! Isabelle, Maria Alice, que desenho mais lindo! Muito bem! Maria Flor, eu vou pegar a sua chupeta, tá? Eu quero essa chupeta pra mim! Você vai pegar a chupeta? Ih, Maria Flor! Você gostou dos desenhos? Sim, viu? Ela gostou dos desenhos! Que lindo! Que lindo! Não esqueçam de guardar isso, Lavínia, muito bem! Não esqueçam de pedir para a mamãe guardar a folhinha, tá? Tia Jo vai querer essa folhinha, Dona Lagarta também vai querer ver os desenhos. Oi, quem chamou? Levanta a mãozinha para eu saber quem foi que chamou. A tia Jo, vê quem foi que falou comigo. Ah, Lavínia, muito bem. Gente, alguém viu Dona Lagarta? Dona Borboleta? Nem sei mais, ela já fugiu daqui de novo. Ela tá aí, Maria Flor? Na sua casa? Não? Levi? Cadê a Dona Tatá? Tá na sua casa? Tá na casa dela. Ué, ela foi pra casa dela e não me avisou. Nossa, pensei que ela fosse me avisar. Ai, Dona Tatá, não é mole, não. Milena, ela tá na sua casa? Não. Não? Lavínia, ela se escondeu aí na sua casa? Não. Também não? Ai, meu Deus. Maria Alice, será que a Dona Tatá tá escondida na sua casa, Maria Alice? Oi? Será que a lagarta Tatá tá aí na sua casa, Maria Alice? Não. Também não. Ah, Isabelle, a Dona Tatá tá aí na sua casa? Também não. Laura, ela se escondeu aí, não, Laura? Sim. Gente, cadê a Dona Tatá? Deixa eu ver se ela tá. Sumiu. Toda hora ela some. Ela não tá aqui também? Ai, meu Deus. Não foi aí. Ah, ela deve estar em algum lugar, Dona Tatá. Ela deve estar em algum lugar. Já, já ela vai aparecer. Sabe por quê? Eu tenho uma maçã aqui, ó. Ela adora comer maçã. Eu vou deixar essa maçã aqui na minha mesa. Já, já ela vai sentir o cheirinho e vai vir correndo. Espera. Já, já ela aparece. Já, já ela aparece. Ai, ai, eu tenho uma maçã aqui, sabe? Eu tenho uma maçã. Que pena que a Tatá não está aqui para querer ver a maçã. Ai, eu tenho uma maçã. Vocês viram isso? Não, ela passou aí, ela passou de fininho e mal comeu. Ela tentou pegar minha maçã? Sim. Gente, como é que eu não vi? Eu não vi, não. Tatá, você tá aí? Ela apareceu de novo? Sim! Gente, vocês têm que avisar a tia Jo, tia Jo, tia Jo, tia Jo. Ah, Tatá apareceu, tá bom? Combinado? Eu vou deixar bem aqui no cantinho. Ela não vai vir pegar, porque eu tô aqui, pertinho. Apareceu, apareceu!
gente? Vocês viram? Cadê? Olha aqui. Ai, dona Tatá. Pegou a minha maçã. Agora foi comer. Ai, vocês nem me avisaram, crianças. Dona Tatá me pegou. Ai, meu Deus. Ela conseguiu pegar a minha maçã. Ela, né? Maria Flor, você nem me avisou, né, Maria Flor? Ah. Ah, aqui. Já comeu, Glozinha. Eu estava com muita fome. Mas tem que pedir, dona Tatá. É falta de educação pegar as coisas sem pedir. É, pode ficar triste. Tem que pedir as coisas, não é, crianças? Pode pegar as coisas sem pedir? Tem que pedir pro dono, né? Se pode, me empresta. Tem que usar aquelas palavrinhas bonitas. Pode me emprestar? Né? Desculpa. Ah, tá bom, dona Tatá, tá desculpada, mas não pode fazer mais isso. Isso. Olha, crianças, já estão terminando o desenhozinho? A nossa aulinha tá quase terminando. Se quiser, vocês podem terminar depois, tá bom? Mas não esqueçam de mandar a folhinha para a escola. Quando os papais vierem buscar as atividades, aí aproveita e deixa a folhinha, tá? Pode beber uma aguinha, quem quiser ir no banheiro. Pode beber uma aguinha. Oi! Vamos lá, mais um pouquinho para a tia Jô terminar a nossa aulinha, tá? Já está terminando. Ó, a Tatá já vai querer se despedir de vocês. Cadê a Azinha, Tatá? Vai buscar a Azinha, Tatá. Tatá foi lá buscar a asa dela, que ela esqueceu, que agora ela é borboleta. A Tatá era lagarta, se transformou numa borboleta. Isso, pode beber água, tá? Fica à vontade de beber uma aguinha, que tá calor. Isso aí. Ih, olha quem já apareceu. A Tatá já colocou até a asa dela já, ó, pra se despedir de vocês. Ela quer saber. O que você quer saber, dona Tatá? Ih, Tatá tá com vergonha. Fala aqui no meu ouvido. Deixa eu afastar o fone. Ah, gente, a Tatá quer saber se vocês gostaram do nosso primeiro dia de aula com a tia Jô. Quem gostou, faz um coração. Faz um coração aí com a mão. Faz um coração com a mão. Coração, coração. Olha, Tatá, eles gostaram da aula, Tatá. Até o Tatá ficou feliz. Que lindo, olha, Tatá. Que legal. Oi. Fala, Laurinha. Vocês gostaram da historinha de hoje? Quem é essa aqui? Que bichinho é esse? A lagarta que se transformou na borboleta. Porque ela queria ir para a escola estudar. Ainda para a escola não dá para a gente vir. Mas a gente pode se encontrar aqui na telinha. Onde vai ser nossas aulinhas. Que legal! Viu, Tatá? Todo mundo gostou da nossa aula de hoje. Todo mundo fez coração. Que lindo! Vamos lá, mais um pouquinho para a gente terminar, tá? Eu não sei.
Vamos lá. Ó, quem quiser pode terminar o desenho depois da aulinha, tá bom? Isso. Agora, ó, Tia Jo, gostaria muito de se despedir de vocês agora. Ai, nossa aulinha acabou, Tatá. Agora, Tatá e a Tia Jo vão ter que ir embora. Mas eu queria saber de vocês. Quem gostou da aula? Quarta-feira, a gente vai estar aqui de volta, hein? Tem mais uma aulinha com a Tia Jo, tá bom? Deixa a Tia Jo contar um segredo. Todo mundo pertinho, pertinho pra Tia Jo contar um segredo. Pertinho, todo mundo. Lavínia, vou contar um segredo. Vamos lá? Ó, quarta-feira a Tia Jo vai trazer outra surpresa. Ah, que legal, hein? Quem vai estar aqui na próxima aula? Levanta a mão. Quem vai estar aqui na próxima aula? Tem que vir para poder ver a surpresa, tá bom? Então, vamos mandar um beijão para a Tia Jo? Ó, manda um beijão para a Tia Jo, que eu vou segurar com as minhas mãozinhas e guardar no meu coração. Manda beijo, beijo, beijo para pegar, beijo. Isso, mais beijo, mais beijo. Mais beijo. Ai, meu coração vai ficar pesado de tanto beijo. Mais beijo. Vou guardar no meu coração. Isso. Agora vocês vão fazer assim com a mãozinha, porque eu vou mandar um beijão para todo mundo. Segura meu beijo. Segura aí. Posso mandar meu beijo? Tá todo mundo pronto para segurar? Tem que segurar, hein? Senão o beijo voa, vai embora. Um, dois, três e... Segura o beijo da Tia Jo. Segura o beijo. Segura o beijo. Guarda lá no coração. Guarda lá no coração para não esquecer a Tia Jo. Isso, Lavínia. Guarda lá no coração. Um beijo da Tia Jo. Isso. Guardou o meu beijo no coração? Agora a dona Lagarta vai mandar um beijo. Segura o beijo, criança! Pega o beijo. Foi muito bom estar com vocês. Eu amei conhecer essa turma. Eles são lindos, né, dona Tatá? Essa é minha turminha nova do pré-1. Ó, nós vamos aprender muitas coisas. Tá bom? Maria Alice, tá bom. Quer se despedir dos seus amiguinhos? Quer falar alguma coisa? Quer falar alguma coisa dos seus amiguinhos, Maria Alice? Fala, pode falar uma coisa para os seus amigos. Beijo, Maria Alice. Oh, a Tia Jo adorou conhecer você, hein? Agora, Maria Flor, quer falar alguma coisa, Maria Flor? Beijo. Beijo, Maria Flor. Tia Jo adorou conhecer você, tá? Levi, quer falar alguma coisa, Levi? Fala, Levi, pode falar. Mas meu avô também não tem de ovo, uma festa de batom batom. Levi, eu adorei te conhecer, tá? Ó, beijão pra Tia Jo, até a próxima aula, tá? Milena, quer falar alguma coisa, Milena? Sim! Ai, que legal. Ó, beijão, Milena. A Tia Jo adorou te conhecer, tá? Fala, Isabela. Isabelle, ó, quer falar alguma coisa com seus amiguinhos, Isabelle? Eu quero. Isabelle, quer dar tchau, Isabelle, para seus amigos? Adorei te conhecer, Isabelle. Laura, quer falar alguma coisa com seus amiguinhos, Laura? Pode falar, pode se despedir dos seus amigos. Adorei te conhecer. Fala, Isabela. Quer se despedir dos seus amiguinhos, Isabela? Pode se despedir dos seus amiguinhos. Tchau. Tchau, Lavínia quer se despedir dos seus amiguinhos, Lavínia? Ah,
Então, ó, vamos dar todo mundo tchau. Quarta-feira tem mais aula. Tchau. Tchau, meus amores. Tchau. Coração. Tchau, meus amores. Até quarta-feira. Obrigada. Oi, Maria Vrô. Oi, Avinha. Eu tô com saudade. Quer ganhar aqui em casa? Eu tô de castigo. Ela falou que tá de castigo. Dá tchau pra ela. Dá tchau. Olha lá, Santinho. Por que você tá de castigo? Não vai comer nada disso agora. Caraca, que bolo lindo, olha. Não. Foi o pequeno aniversário dela. Hã? Pequeno aniversário dela. Obrigada. Ela. Ok. Ela me deu ornamentação, ela faz aniversário de fevereiro. Ah, é a... Deixa o nome dela, gente. É... Não, nem não. É, não. É, não.